bem com vocês e mostrar um pouquinho hoje aqui do fim de tarde, né? Já deixei algumas imagens aí maravilhosas, né? Da formação das nuvens, é uma coisa que eu admiro muito e deixei aí pra vocês. Então vou mostrar um pouquinho aqui do fim de tarde, né? Dessa sexta-feira. Choveu, né? Por perto, vocês veem aí as nuvens como tão lindas. Olha que fenômeno, minha gente, perfeito. Lindo, né, ali, olha. Vixe Maria. Olha, será que vai relampear? É lindo demais. Incrível, incrível. Olha. Tá dando um zoom aqui. Olha, relampeou. Segundo meu irmão, isso aqui. Meu irmão, ele é, ó, é ótimo em previsão, viu? Ele entende bastante de nuvens. Essa nuvem aqui é de tempestade mesmo. Provavelmente tá tendo tempestade, né? Olha que linda. Mas acabou de relampear novo. Bem na área que eu ia virar. Aí aqui também, ó. E é finzinho de tarde aqui, ó, em Paranatama. Na verdade, né? Essas chuva que tá dando ali é um pouco distante, a minha gente, olha só, temporal mesmo, viu? É mais ou menos na região ali do sertão, né? O sertão é esses lados de lá, mas é temporal mesmo de cair granizo. Tá relampeando bastante, trovejando também, porém não é, é aqui muito, muito próximo, né? Raio também. Gente, que coisa, hein? Eu acho muito lindo essa imagem, porém, ao mesmo tempo tá assustador, né? Porque mostra que realmente tá chovendo muito, podendo causar até estrago também, né? A chuva boa mesmo é quando ela vem com bastante calma. Mas ultimamente tá vindo bastante perigosa, né? Torcer realmente pra não tá causando tanto estrago. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Mãe fazia uma buchada e do caldo um pirão mexido, um mocotó bem cozido e também tinha galinhada, uma titela muquiada, assava o cheiro, subia e longe a gente sentia, batia fome ligeiro. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Agora eu digo a você, tenho prazer de